O sino rompe amanhã. É São Gonçalo chamando. Reza, reza, reza. Horas de chegada, hora de dormida, é de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, serviço acontecendo, pedido chegando, a população vindo buscar o que é necessário para o mundo deles viverem, mas um pouco mais de dignidade. Equipe muito boa, que nos recebe muito bem, nos trata muito bem, nos tem o maior carinho por nós. É justamente esse o espírito do Ribeirinho Cidadão, é levar cidadania, é levar justiça para essas comunidades, para essas pessoas que não têm acesso a esses serviços. Com a bênção de Deus, né? Ela tava precisando, né? Para dar um conforto para as crianças, né? Aí mandou o povo do Ribeirinho, né? Ajudou, né? Melhorou mais, né? Para nós, né? Se não fosse eles, nós não tinha esse presente de Deus, né? Então, graças a Deus, hoje vieram aqui e foi bem cuidado, né? Receitaram os remédios, fizeram os atendimentos deles, tudo. No... Graças a Deus foi bom, gostei. Hoje foi bem legal, eu ganhei minha bonequinha, eu vim participar do projeto. Brinquei, ganhei bexiga, boneca, eu tô muito feliz. Pra mim isso é o melhor de tudo, né? É você ver o sorriso das pessoas, você ver a gratidão delas, a demonstração de gratidão que elas têm por tudo que a gente faz por elas.
porque o carinho que a gente tem, como foi pegado pelos braços, né? Eu era criança, recém-nascido, 4 meses. Então, assim, a gente vai criando aquele vínculo e vai sendo um sonho, né? E até chegar que hoje conseguimos fazer. Aí o coração tá mil, né? Agora que tem o sobrenome dele, tá bom demais agora. Essa sinergia de esforço, de combinação, de doação ao próximo faz com que o Ribeirinho aconteça. É uma credibilidade, eu digo sempre que é um caminho sem volta ao longo desses 15 anos. A população ensandecida nos aguarda ansiosamente a todos os anos. E evidentemente, o mérito disso tudo é de todos. Todos que aqui estão, todos aqui que durante esses 14 dias em noites afincos se doaram a servir e fazer a diferença na vida de cada cidadão. Muita paz, muita alegria e que Deus dá muitos anos de vida e conserve a fé. Foi percorrer Mato Grosso na região Pantanal e cheguei aqui em Mimoso, vi uma coisa verdadeira. E foi na festa de santo de uma velha tradição, e foi lá que eu conheci o licor de jatobá. Viva a vida, comecinho!